Palomar. Espera aí, pô, tem que dizer pra eu... Sai daí vocês do gol, pô. Vou baixar lá. Ei, tá filmando? Dois tabacudos brigando. Toma. Cadê essa? Bora! É, isso é chute aqui. É, foi jeito. Onde a bola vai lá? Vai, Renato! É, tem que botar assim, mané. Neném. Ó, vai aqui. Vai, vamos lá. Ia passar ou não, agora? Vamos lá, caralho. Ia passar ou não? Vai, caralho.